diálogo de Talanoa foi uma invenção da turma das Ilhas Fiji, que colocava as pessoas todas no círculo, elas iam aportando as suas experiências e pouco a pouco iam se chegando a um consenso. Aplicado à questão do clima, uma forma de ver como que nós podemos aumentar a ambição. Esta tarefa é extremamente urgente, porque não temos muito tempo antes de ocorrer uma catástrofe climática global. Este evento que está sendo produzido e desenvolvido pelo CBERES, de todos os diálogos de Talanoa que já foram feitos no Brasil, ele é o que está sendo mais inclusivo, mais participativo, com maior audiência e que eu acho que está tocando mais na sociedade civil. A gente vê que toda a parte norte do nosso planeta já se aqueceu a 3 graus centígrados. Agora o desafio é como tratar para que esse incremento de temperatura fique a níveis suportáveis. Apesar dos desafios climáticos serem globais, tem muita coisa acontecendo, muita gente mobilizada e muitas histórias interessantes. A gente fala de sustentabilidade e mudança do clima, a gente tem pelo menos uns 25 bancos sentados numa mesa discutindo questões do clima, como é que isso afeta o desenvolvimento da sociedade. Tudo que a gente faz em termos de financiamento, investimentos do banco, tem um critérios para que a gente de fato atenda todos os compliance, enfim, com o Código Florestal e outros requerimentos. Nosso CEO teve na COP, assinou um compromisso em reduzir de 20% a 25% as emissões. Aqui no Brasil, a gente investe em tecnologia para diminuir a emissão das nossas atividades offshore. E também estamos investindo intensamente em etanol. A C40 é uma rede de cidades feita por cidades. Mais de metade dessas cidades já se comprometeram a chegar a carbono zero até 2050. E a C40 está fornecendo apoio técnico e uma série de ferramentas para ajudar essas cidades a fazerem os planos e também encontrar financiamento, desenhar os projetos para acelerar a mudança climática. Então a inovação é o grande ponto de como conseguir entregar energia numa escala tão grande que a gente tem com o crescimento populacional, mas da maneira mais limpa possível. Talvez a maior parte das pessoas aqui falar de emissões de 1,5 grau, 2 graus, seja senso comum. Mas se a gente vai lá para fora, se a gente vai para a fila da entrada do museu, é muito difícil para as pessoas entenderem do que a gente está falando.